retroescavadeira da Hyundai, ela vem com algumas tecnologias. Você, dependendo da situação que você for trabalhar, você desliga uma bomba hidráulica e ela funciona com uma. E aí aumenta a economia de combustível. Isso é um grande atrativo para o cliente. Nós comparamos em tecnologia o que ela traz embarcado de tecnologia. E comparamos que ela é similar a uma Caterpillar ou uma outra do mercado. E como nós já temos outras máquinas Hyundai, nós optamos por comprar essa máquina também da mesma marca.